Não. Ok, deixa a torta em cima da mesa dessa vez. O Brasil se tornou independente em que ano? Ah! Ai, ai. Ah, Beatriz! Agora eu vou morrer, meu Deus! Oxe! Não, você pensa, moça! Primeira, segunda, 1882. Você pegou a linha? Sim, ela pegou. Então vamos lá. Já pega a torta. Eu também achava que era outra. Ah, 1800 anos, 3 anos.